menina? Olha a reis, da Gabriel. Ei, oi. Olha a reis, a massa de bebê. Vai, deixa eu ver. Vai, deixa eu ver. Que ele demanda essa reis? Deve haver hora, tá? Que eu vi aqui. Que ele demanda essa? Me diz que mês. E lá, leis, que lá, leis.